Fala galera do YouTube, tudo bem? Seja mais um vídeo agora, galera. É como vocês viram aí a música do Slenderman. Agora escuta aqui, pessoal. É o seguinte, os jogos da Steam, galera, vocês podem ver que tá um pouquinho vazio todos os jogos da Steam. Exatamente, galera. Vocês vão achar bem um pouquinho bem estranho, porque eu tava instalando um jogo. Vou contar tudinho. Eu tava instalando agora um jogo e eu tava testando o jogo para mostrar para vocês. O jogo bugou, certo? Eu não consegui desligar o meu computador, meu notebook não queria desligar. Aí o que que eu fiz, pessoal? O que que eu fiz é com a senha da minha Steam, pessoal. Ela saiu. Mano, foi um sufoco danado para eu não me lembrava da senha, velho. Eu não me, eu só me lembrava, pessoal, só me lembrava só do nome, da senha, não me lembrava. Mas como eu tive outra senha diferente, agora olha como tá a diferença. Vocês podem ver aqui, ó. Deixa eu logo mostrar aqui para vocês, né, para vocês não ficarem aperreados. Vocês podem ver, galera, que aqui eu botei sem querer o número 1, certo? Aqui eu vou dar um zoom agora na câmera. Aqui você pode ver que não aparecia esse número 1. Meu nome já tá aqui, tá de boa aqui meu nome. E galera, eu tô instalando jogos tudo de novo, é só. Tô instalando jogos tudo de novo. Já instalei isso aqui já. Então, pessoal, é o seguinte, pessoal. Por isso que eu botei a música do Slenderman, é por isso que eu tava esperando, eu tô instalando o jogo. Então, a partir de amanhã, não sei se a partir de amanhã eu vou continuar o jogo ainda. Mas eu vou continuar, beleza? Como é o jogo do Brasil hoje. Então, galera, se você gostou da música, se você gostou do clima do vídeo, ou se você não entendeu, deixe seu like, né? Então, pessoal, é isso que eu queria dizer. Obrigado, até a próxima e fui!